Este vai ser um dos grandes temas da 2ª Conferência da Promoção Imobiliária Os Fazedores de Cidades, que se realizará no dia 11 de Abril, por ocasião da Semana da Reabilitação Urbana de Lisboa. Convidamos todos a estar presentes e a fazer parte deste think tank nacional, em torno das grandes operações integradas de regeneração das cidades do futuro. Portugal é hoje considerado um dos mais proeminentes destinos para investidores imobiliários de todo o mundo. E isto tem levado a que estejam a ser captados milhares de milhões em investimento para a promoção imobiliária nacional, que tanto tem contribuído para reabilitar muitas das nossas cidades. É por isso que dizemos que os promotores imobiliários são os fazedores de cidades, uma vez que são eles que, com os seus projetos, estão a construir e a reconstruir muitas das nossas cidades. Algumas com quase milhares de anos de história e outras tantas com centenas de anos de progressivo estado de ruína. Ora, este facto é tão mais importante que, atualmente, os espaços urbanos encerram uma importância acrescida no cenário global em que vivemos. A força de um país depende hoje da força das suas cidades. As metrópoles ganharam primazia, substituindo-se aos países, sendo agora o elemento essencial da pujança de um território. Por isso, é essencial buscar estratégias capazes de otimizar as potencialidades desses espaços urbanos, fator do qual depende, em última instância, a qualidade da vida das pessoas que neles habitam. A construção das nossas cidades tem necessariamente de passar por uma estratégia global, integrada, entre players públicos e privados, devendo o investimento público servir de indutor, mas sem substituir ou efetuar concorrência desleal com o investimento privado. E toda a sua concretização dependerá da capacidade de se manter um ciclo de investimento e envolvimento do setor privado. Esta é a chave para que o setor imobiliário possa começar agora o trabalho de regeneração das nossas cidades, depois de um ciclo de reabilitação de edifícios, que foi e é um caso de sucesso e um exemplo a uma escala mundial. Falamos, nomeadamente, das grandes operações de Entre Campos e da Praça de Espanha, mas também da Nova Alcântara e dos novos empreendimentos, quais verdadeiras cidades de estudantes em desenvolvimento em Lisboa e Porto, ou mesmo ainda do alargamento da cidade de Lisboa para o Oeste, ou mesmo para o outro lado do Rio. No próximo Imobiliário em Destaque, continuaremos a analisar o processo de passagem da reabilitação à regeneração urbana. Até para a semana!